Como todo mundo sabe, o Isaac Xavier vai fazer um evento de X1 novamente no dia 30 de março. E o Aladim do Segue o Jogo vai participar desse evento, vai jogar um X1 contra um influencer e eu posso ser o goleiro do Aladim. Inclusive, na publicação dele, o meu comentário tem mais de 2.000 curtidas, então a galera quer que eu seja o goleiro dele. Já conversei com ele, ele falou que tem uma grande possibilidade de eu ser o goleiro dele, então já comecei a treinar pesado para que, se caso ele me chame, eu esteja preparado, né? Comecei a treinar o 1 contra 1, que é o que mais acontece no X1, para que eu fique preparado se caso ele me chame. E se você quer que eu seja o goleiro dele nesse X1, marca muito ele aí nos comentários, comenta muito e boa sorte pra nós.